Na feirinha pra ver se achava essas camisetas, né? Pra
tout, qu'on peut me produire. Mas o pessoal me veio me tentando um pouquinho a barraca. Mas tem mais roupinha lá bonitinha, maneirinha. Na feirinha pra ver se achava essas camisetas, né? Pra tu comprar uma pra você. Mas o pessoal não veio. E tentando um pouquinho a barraca. Mas tem mais roupinha lá bonitinha, maneirinha.
foi muito legal. A parte 2 no elevador? 2. Comprei nada, eu queria comprar uma camiseta pra você, mas não tinha. Tinha, acho que não tem barraca nenhuma de roupa masculina, só roupa feminina. Dei mole, devia ter ido cedo lá no Jacaré.
É, tá. Não, eu passando pra você. Pode deixar. Assim. Tá, tá. Não. Yeah!
adianta até porque a barraca na feirinha, que é até uma vergonha ter só aquilo de barraca. Era uma espécie de periferia. Pois é, de verdade. O pessoal corre logo pro jacaré. Jacaré e lá no PU. Só que no PU não sei se tá vai ter.
portaria, boa noite. Aperta o 2, Juliana, né? Então, aperta o 2, a sua direita. De mão, freguinha da barreira já foi, freguinha da barreira. Thank you.
Rosa, não sabe o que aconteceu.
Thank you.
isso aí, feliz Natal. Oh, obrigado. Tô dia 25. Começa a noite, sim. Portaria, boa noite. Oi, boa noite. Boa noite. Aperta o número 2 no elevador, à sua direita. Tá, obrigada. Demais, muita coisa. É, e ainda como falei com você ontem, né? Do gás. Ou foi hoje, sei lá. É, eu com o negócio no fogo, tava fazendo a calda do doce e tava com o abacaxi no fogo.
aqui pro senhor de tarde. Pra ver se eles entregam essa área, que eu acho meio difícil. Já que tá fechando lá já. Ô amor, tu que tem o número do Vitão aí no teu celular, passa a mensagem pra ver se eles estão entregando e pergunta o valor.